Alô você, alô galera, vamos pra decisão, as emoções sub-14. Asa e Agrimac, olha o Agrimac! Camisa 14 batendo essa bola fortíssima e portanto, João Guilherme pro time do Agrimac aí. Início de partida, vamos juntos a partir de agora as emoções, olha a partida, de Pes, espetacular! Goleirão ali do Jackson Olha o Asa! Mara Piraca e Marcel, um confronto para você, público excelente que bancada, vamos juntos, é Marcel Campo pra você, vamos juntos galera, nessa festa belíssima do Futebol Araguano. Tá gira essa bola pro lado esquerdo, no peito, na categoria, dá o passe, vai embora, tenta arrastar essa bola pro lado, tenta puxar pro lado direito, pra perna direita, a boa dele... Ajeitou, bateu de prima! Saiu ali o Jadson! É, mas já duas bolas com o Jatson faz a boa defesa ali, hein? O jogo começa daquele jeito, jogo quente! Se o sol tá quente, o jogo tá quente também, viu, Bola? Vamos juntos! Jamil. o nosso câmara vamos juntos nessa peça linda! Vai embora o do Asa, bateu essa bola! Mergulhou ali o Jadson! Olha a bola por cima, a bola passou passou ali. Bola perigosa. Vamos acompanhando juntos essa grande, as emoções da grande final do Sub-14 para você. Asa e Agremac Vamos acompanhando juntos. Tentou chegar ali para dar a jogada. camisa 14 do time do Agrimac. Aí, portanto, nada mais nada menos do que ele, o João Guilherme. Volta ali atrás, gira por cima. Aí, João Guilherme. Corta a defesa do time do Asa, bota lá no chão, vai trabalhar no ataque. O time do Asa e portanto vai embora na categoria com o o Aquiles Rafael. Tenta tomar essa bola. Vai embora. Toca aí pro lado. Vamos o time do Agrimaco buscando o caminho. Bateu essa bola, a bola passa. A defesa consegue retomar. O time do Asa com o William. Embora camisa 50 do time do Asa. Gira pro lado direito. Vai pra batida. A racerinha por baixo. O goleiro foi olhar por baixo. Usou ali a candeireta do lado esquerdo. Conseguiu retomar essa bola. Carasca na defesa. E a gente vamos juntos. Bateu essa bola de longe. Vai começar tudo de novo aqui para o time do Asa. E vamos acompanhando junto as emoções do Campeonato. As emoções da Marcel Campo 2024. E o sol fica em frente à câmera. A batida, de defesa, que barropa do Jackson. Olha o time do Agremar que vai embora, volta ali atrás com a sua defesa. trabalhando na categoria. Tenta achar o câmbio aí o Vitor Gabriel. tentou esticar essa bola aí para o camisa 14. O João Guilherme, a bola passa, vai começar o goleirão da equipe do time ali do Asa. e é portanto, ali o goleiro Daniel. A bola passando, tenta cortar essa bola. Olha o Asa, teve desvio quase pega a bola no meu contrapé ali, hein? Uma pancada do Camisa 12 aí, portanto o garoto Talisom. Tá Tem escanteio para o Asa. Lá vem ela, corta ali a defesa. Tentou administrar, portanto, aí o Aleisson. Bola sobre. Olha o time do Agrimac. Tentou passe na boa. E a defesa chegou melhor ainda. Agrimac tenta retomar essa bola. Vai derraçar, portanto é o Gabriel Henrique. O time do Asa, na categoria, tentou tirar da jogada, após é rasgando a defesa do Agremac ali. E a gente vamos juntos nessa decisão. Vai o Asa, arrasta para o lado, camisa 50, e, portanto, garanto o William de lá para lado direito. Entra no campo o time do Agrimac, o jogo é bom, é decisão, é as emoções do Sub-14 para você. E ali, portanto, paralisa tudo ali, o professor ali, o Ailton. Aí faz a cobrança, o time do Agrimac. corta de cabeça, o time do Asa. É decisão, aí o aqui, Rafael. A bola resvalou, portanto, aí no cabeça, 19, Nenino. O Asa puxa para o lado, ali tentou sair jogando o time do Agrimac. O jogo é quinto, o jogo é bom bateu essa bola, buscando, ele tá defendendo tudo até agora o Jats, o goleirão do time aí do Agrimac. boa jogada. Toca rasteirinha por baixo para tentar sair jogando o time aí do Asa. Acha o caminho ali, olha, bateu de bico, resvalou no Indrick. Bateu no Indri. Aí o time do Agrimac aqui pelo lado já ultrapassa a linha divisória. Em lateral aí para cobrança o time do Agrimac. Aí Hendrick para cobrança. Corta de cabeça numa boa, cabeça acesa portanto, o Gabriel o Henrique. Corta a defesa. Lá vem ela, de pé em pé, bola sobe. De cabeça escora. Olha o Agrimac chegando, buscando, quem sabe, abrir o marcador. Mateu, segura a goleirão. E vai trabalhar com o time do aqui. O jogo é pegado, o jogo é bom. É lá e cá, não para. O futsal é assim, eletrizante. Não tem esse negócio de tentar se esconder e tentar se resolver depois. Olha a batida pela pressão passou! passou. Aí, portanto, meu amigo Bolle, a, a esposa do nosso amigo Ricardo está tendo as dores ali para já aguardar o nascimento do filho do nosso amigo Ricardo Lessa, hein? Aí, o nosso amigo Ricardo Lessa aí já aguardando, vamos torcermos juntos e orando, né? Espírito e verdade aqui para que Deus possa tomar a frente, que seja aí um parto tudo certinho e que seja tudo. Normalizado em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Meu amigo Ricardo Leste, estamos com você, meu querido e amado irmão, um ser humano de muita personalidade, um ser humano fantástico aí, estamos aí orando por você, meu querido irmão, em espírito de verdade aqui nessa transmissão. Mas assim também oramos e pedimos ao Deus Criador dos céus e da terra, o Senhor de tudo desse planeta, de todos os universos aí, aquilo que vemos e que não podemos ver. Deus tome a frente aí, tá certo? Desse parto aí da sua esposa, Ricardo Lessa. De cabeça! Gol! Do Agrimac! Caio Luiz, o camisa 10 do Agrimac. para abrir o marcador... Pra botar a um Dondia lá pra dentro e fazer a festa. O placar tá aberto. Caio Luiz, o camisa 10. Pra fazer o primeiro do jogo. Pra botar a um Nundia pra dentro e fazer a festa, galera. Tá lá dentro, hein. E a gente para juntos. O sol não. O sol. Aí, portanto, imagens aqui direto da Arena Preto. Vamos juntos, galera. Curtindo aqui direto de Márcio, Alagoas, Lagoa, Capital Lagoana. 1 um a 0. Agrimarch, gol dele do Caio Luiz. Aí o time do Asa. A seria por baixo o público, excelente, aqui na Arena do Preto, aqui bancada está um show a parte, e você que está ligado no jogo, vamos juntos nessa festa linda, se bem na marcação, você está chegando agora já está aquele like legal, se inscreve no canal, do seu canal da Slap 7 TV e vamos juntos, e vamos juntos, lá vem ela, ajeita, bota no chão, trabalha por o lado da bola, escapa ali o domínio, De lateral, bem aqui para o time do Agremac que vai dar o camisa 6 para a cobrança, Ali, portanto, Jarbas para a cobrança. Lá vem ela, procurando a opção. São cinco segundos. Se demorar mais um segundo, já perdeu a lateral. Subiu de cabeça, escora, fica procurando ela. Bateu de longe a defesa fantástica do goleirão do Asa, o Daniel Ferreira. Bateu de novo, ela passou, passou. Mas lá o goleirão Daniel Ferreira para começar tudo de novo na defesa do time ali do Asa. A gente vai juntos. Retoma o time do que o jogo tá bom demais. Esse é o Sub-14 na sua fase decisiva na grande final. O Leiro vai começar o goleiro ali, o Daniel Ferreira. Vira essa bola, bota no chão. Aperta a marcação do time do Ali do Cabeça. Na dele do Leanderson. E sentiu o Leanderson. Aí portanto. E portanto, é bola ali ao chão. Chegou, chegando a marcação, forte. Aí do João Guilherme. E só lembrando a todos que o time do Asa tem no seu comando o professor Lucas. Tem na sua comissão o Aristeu e o Glauber. O time do Agrimac tem o professor Lucas e o Vilela. Tá okay? é e a gente faz junto nessa decisão da Marcel Cup. Direto da Arena do Preto, vamos juntos para a cobrança para o Daniel Ferreira. Ele vai caprichar aí na Arena Uninha. Expectativa. Olha a batida ela vai longe um do um gol. E é portanto o bola para começar tudo de novo aí, portanto, a equipe do time aí. Do Agrimac. E vamos acompanhando juntos esta festa linda direto de Bacia Luas. Vai trabalhar essa bola aí, portanto, o time do Agrimac lá na sua defesa. Dá o passe do lado esquerdo por baixo no carrinho. Chegou ali, portanto, o William. Time do Asa, o Agrimac vai apertando. Buscando, quem sabe, achar mais um golzinho de cabeça. Subiu, o Asa corta. Time do Asa buscando o gol do empate, mas o Agremak tá no, tá no ataque, tá no caminho aí do time, no campo já do Asa. Vai recuando um pouquinho atrás. Toca de pé em pé. Bola rasteirinha por baixo, o sub-14 para você, lá vem por cima. Tira de cabeça, bota no chão, na categoria. O time do Aguilherme marcou ele com o João Guilherme. Faz a boa finta. Bateu o João Guilherme, vai começar o Leão ali atrás. Ele, o Daniel Ferreira, pro time do Asa. É decisão, galera aqui. Marcelo Alagoas, o sub-14, ajeitou no peito, na categoria. Bora, escapa do domínio. ajeitou no peito foi o Aquiles. É, Aquiles, Rafael, camisa 11 no time do Asa. Olha a batida, pressou ali, corta a defesa. É o Aquile Rafael Camisa número 11 do time aí do Asa E vamos acompanhando juntos Nessa belíssima decisão E vai pra frente o time aí do AgriMax Saboleirão E lá vem pra frente A bola não para no fut 7 é assim meu amigo Se você vai em algum lugar Melhor você levar o seu smartphone Porque se voltar na né, bola a história já deve ser outra né? Minha nossa fute não tem essa história De fez a linha de marcação né Invadiu aquela linha de marcação, aquele negócio todo. não existe. Futset é assim, eletrizante. Não tem essa ideia, a marcação você tem que fazer ao todo. Tem esse negócio de fazer uma linha de dois, de três, de quatro, né, bolo? Pra quebrar essas linhas não existe. Futset é assim, é lá e cai, né? eletrizante demais. Não tem essa história de pensar. Você faz o seu trabalho e vai pra cima, que valeu os gols. rasgando Futset sim, tem suas táticas, claro. Mas ele não é estilo Fute-11, né? É um futebol já eletrizante é demais, ele é dinâmico, ele não para. Não tem essa história, só para naquele tempo pedido. Tem essa história de pensar demais, time que pensa demais no fut 7 toma sacode e vai pra casa, né, bolo? Fute-7 é assim, você tem que ter a sua estratégia, tem os seus treinadores que tem o seu esquema tático, mas não tem essa história de jogar um tempo todo se defendendo, né, bolo? Isso não existe fut, 7 né? Não existe isso. Não dá, não existe no futsal 7 você jogar um tempo se defendendo para segurar um para cá, isso é in, quase impossível. Né? Vai para a cobrança portanto a equipe do time aí do Asa, vai para cima, o jogo é assim, eletrizante, é lá e cá. E logo numa final como essa, se você jogar se defendendo, toma um gol aí para ir para buscar o resultado aí, fica difícil. A gente sabe disso, o tem suas estratégias, outros tipos de conhecimentos. Por isso que às vezes o cara sai treinar o futi 11 para treinar o futi 7, ele estranha demais. Olha a batida! Cara, esse cara é o melhor treinador do futi 11, né, bro? Chega no fut 7 e fica perdidaço. Que é outra dinâmica. É outra ideia. São outras ideias, né? Os estilos são outros. E vamos pra frente aí, a bola Kika bota no chão, tentou trabalhar. Olha a batida! E vamos juntos, galera. Chegou ali pra tal bote. Vai trabalhar essa bola ali, procura os espaços, a equipe do time do Aça, retoma. Retoma o time do Agrimac. Olha a batida, depende, olha a sobra, depende! Nossa, de novo do Daniel Ferreira. Salvando o time do Asa. Minha nossa. Calma, garotos. Calma, garotos. Tem bola aí pro time do Agrimac. Lá vem ela. De cabeça, escuro. Teve desvio ali. Bateu essa bola também no Jarbas. Bateu ali claro, no Camisa 6 do Gabriel Henrique. Só pra gente corrigir. No fut é assim, você vem do futsal, você consegue se adaptar. Você vem do fut 11, há dificuldades, né, bola? Ah, tem que ter a manha no fut 7. Ele é dinâmico, você vê que a bola não para. Dá passe, não dá pra pensar muito, né? fute 11 você passa um dia, amanhã e depois ainda chega nela, né, bola é, fute 11 é assim. É outro estilo de jogo. Vai embora para frente o time do Asa. Retoma essa bola, o time aí. Volta ali atrás. A bola não para é lá em cá. Jogão. Fica na linha. Vai para frente o time aí. Recupera o time do Asa. Joga ali pé em pé. O time do Asa gira essa bola já pro ataque. Retoma. Na categoria ajeita. Dá o passe ali pro lado. Volta um pouquinho mais atrás. O Agremaca arriscou de longe. Tá numa mão o Daniel Ferreira. Primeiro tempo do jogo, você vai acompanhando. 18 minutos de partida. Retoma essa bola, vai embora de mim. a defesa do goleirão ali, Daniel Ferreira. Para salvar aí, portanto, o time do Asa Márcia Camp 2024. Você vai acompanhando. Olha a chegada, ali. o erro da saída. Por baixo. quase, quase o Asa. Chegaram o empate. Faltou só um detalhe, só um detalhe ali, e vamos juntos. Olha a bola para o lado, ajeita na boa na categoria, e vai embora. O time do Asa bola não para lá em cá, e cai. Você vai curtindo essa festa juntos, nessa festa belíssima. Aí, portanto, tem bola pra equipe do time aí, tá caindo ao chão até do time aí, do AgriMac. Decisão belíssima, direto de Marcelo lá você vai curtindo tudo ao vivo. Eu, Betinho e você, no canal da Slap 7 TV. Aqui embaixo, meu amigo Jamil, tá o, o mascote. Ah, o mascote tá aqui embaixo, hein. E vamos juntos, lembrando a todos que o time do Massa tem no seu comando o professor Aristeu. Lá vem Lucas, o time do Aguermac tem o Lucas e tem o Vilela E vamos pro jogo Lá vem ela, por cima redondinha, passou quase, quase, chegava ali O time do Asa, buscando o gol do empate Já teve oportunidades aí, de desperdiçou alguns lances Vamos para os acréscimos aí, na, na conta do professor ali Aí eu tenho o professor Jorge já que é um minutinho de acréscimo Olha a bola do tentou tocar, chegou o Asa para se defender Público excelente, a galera tá na bancada fazendo parte dessa linda festa. Marcelo Cup vai se despedindo e no próximo ano vai vir de novo essa festa, se Deus assim permitir. Marcelo Cup 2024, organização Eduardo Canuto, é meu amigo, hashtag Marcelo é Massa de cabeça, subiu ali, passou por todo mundo, vai começar ali atrás. Tem bola aí pra equipe do time do Asa. Arapiraca está em festa com essa galera fantástica Esses futuros craques do mundo da bola Ajeitou E é falta aí para o time do Agremac Fute-7 vai crescendo Fute-7 vai se, se tornando algo espetacular no território lagoano E em todo o planeta Terra Tem um cadastro ali solto ali, hein Até do time do Vasco camisa 6 ali Portanto, garoto ali do Gabriel Henrique Tenta cortar essa bola, final do primeiro tempo de jogo, está encerrado o primeiro tempo, tá tempo de tomar aquela aguinha, refrescar a garganta e a gente voltar pro segundo tempo, que promete, primeiro vamos aqui, o o Williams está aqui, depois que o narrador começou a falar o nome do, do Caio Luiz, número 10, do Agrimac. O, portanto, o Merino tá fim de jogo, hein. É, o Caio Luiz tá com muita habilidade, jogador muito técnico, a gente volta já, já, e já fez o gol o Caio Luiz aí, hein. E tem volta já tá para o segundo tempo que eu prometo, hein? Jogo é essa entre Asa e a Gremac. Alô, você. Alô, galera. Vamos para o segundo tempo de jogo que promete, hein? A partir de agora, imagens ao vivo, o segundo tempo de jogo que promete agora. Vamos juntos. Asa 0, Agrimac 1. Um. Gol do time do Agrimac foi dele, do Caio Luiz. E vamos para o segundo tempo que promete a partir de agora, galera. Vamos juntos. Vamos fazer mais uma viagem no Mundial da aeronia. A partir de agora, imagens ao vivo, direto da Arena no Preto. Márcio Alagoas, a Márcio Cup. Um dos maiores complexos de arena do Futsal Mundial. Aqui na Arena Ouro Preto. O presidente é o Léo. São quatro campos espetaculares. E a gente vamos para o jogo. Jogos em todos os campos nessa Márcio Cup. Centenas de jogos, né, mano? Tivemos aqui na Márcio Cup 2024. A organização, ele Eduardo Canuto. Hashtag Mació é massa. Vamos juntos, bola rolando, galera. A redondinha já está de um lado a outro e a bola tá aí Para você curtir agora o um segundo tempo do jogo. Vamos juntos. Protege o time do Asa, ali, portanto, com o William. É o segundo tempo do jogo, o jogo para definir o segundo tempo. Define, são 20 minutos para se decidir aí no tempo regulamentar. Olha o Agrimac! Gol! Cauã, Camisa Davi! Recebeu essa bola do Victor Gabriel na boa! E o Cauan camisa 9 no início de partida do segundo tempo. Já faz o segundo gol pro Agrimac. E bota o Asa aí numa situação incômoda, hein? Cauan Para fazer a festa do seu time. E o Asa vai tentar se resolver. Só não pode ficar dormindo no ponto lá na sua defesa. A bola peça. Tem bola lateral aí pro time do Agrimac. O jogo com muita um, autoridade. 2x0 no início do segundo tempo. cheguei esse gol importante pro seu time. Cadê o de capitão do time? 19, número 19 do time do Agremar. o Asa vai correr atrás. Com o Leanderson. Bateu. Passou. Passou. Arriscou. Aí, portanto, ele. O Aquile, Rafael. Lá vem ela por cima. De cabeça. Escora. Tenta cortar essa bola. Bateu. Prensou ali. Teve desvio. No Camisa 10. Aí, portanto, a bola bateu. Dele no caiu o Luiz. Vem lateral para cobrar, cobrança, vai lá o escanteio. Aí, Gabriel para cobrar essa, Gabriel, escuro de cabeça. Chega ali o Asa. Busca achar o caminho do um golzinho. É decisão do Sub-14. Que jogo é esse? Partido espetacular. Você está chegando agora e já dá aquele like legal. Aperta o dedinho aí, galera. É, esse like é importantíssimo. E aqui na chamada, quem será o grande campeão do Sub-14? Asa. Tem aí, portanto, o Asa de Arapiraca 71%, a Grima, 31%. Vai voltando aí, portanto 69% pro time do Wasabi, 31% pro time do Agrimac. E vamos juntos, vale a velocidade. Olha o Agrimac buscando achar o caminho de mais um gol, tocou pro lado, olha a tabelinha. Chega o time do Agrimac, bateu no canto, de defesa é do goleiro ali, portanto, o goleiro aí, ir pra do Linha Ferreira. Vai trabalhar a batida por baixo. Ficou catando, chegando na bola, escapou, não no gol ali, bora, aí ia acabar com a festa, hein? Chegou ali, chegou forte ali, portanto, a marcação dele do, do Thaleson. Sai o Asa. Reclamando ali o ataque do time do Agrimac. o nosso cameraman, bola está lá nos equipamentos. O nosso extraterrestre da Super rasgando. Dá o um passe frente para o ataque. Olha o toque. Chegou o Agrimac. Chegou rasgando ali por baixo. pé a pauta. Vamos seguir viajando. Jogo quente, jogo pegado. Jogo bom demais. Jogo que os garotos estão dando um chão à parte. Fica ali para fazer a marcação. O Agrimac, jeito no peito o time do Asa. Rasgando, ali chegou, chegando O Agremak, o Asa vai para cima Vai com tudo, o Asa buscando, quem sabe achar o seu golzinho Na categoria, puxa para lado, tenta achar o caminho Sai rasgando, chega a defesa para trabalhar essa bola ali atrás O Asa retoma, dá o passe o camisa 7 Aí é importante, agora o Iago, na boa, na categoria Bateu, prensado, o goleiro vai buscar ela ali Na boa, para começar, tudo novo, pro time do Agremac Vai com seu camisa 10 aí, portanto, vai embora aí O garoto caiu, Luiz o time do Asa retoma, vem para meio, lateral para o time do Asa, tem pressa para cobrir a sua cabeça, 50 William. É o segundo tempo decisivo, o time do Asa buscando quem sabe achar os seus gols. Bola para frente, que atrás vem gente, bateu para a entrada, tem lateral aí para a equipe time do time que não tem pressa nenhuma para fazer a cobrança. 2 a 0 vem esse jogo. Rasgando a defesa, a bola sobe de cabeça, numa boa, tentou escorar. Olha um toque de prima, bateu para fora, passou, passou arriscou ele. Camisa 9 ali, o Cauã autou aí, do gol do time do Asa. E vem para frente o time do Asa, escora, olha o passe da boa. Tentou chegar para fora. Quase, quase o Asa chegava com o Leanderson. E a bola não para lá e cá, você vai curtindo a decisão. É sido um grande de final no Sul do 14, Macapá, falta o professor aí, Jorge. Nessa decisão fantástica, eletrizante. Aqui na Arena do Preto, galera. E aí tem bola para a equipe, o time do AgriMac. Vai quem sabe arriscada ali. Abre você que tá chegando agora. Se inscreve aí no canal da 7 TV, vamos juntos nessa festa linda. Tá todo mundo curtindo essa festa. Vai pra batida o camisa 20 do time do AgriMark aí, hein? Ele, o Tauan. Bateu o Tauan, depende, olha a sobra, Bieto. Essa defesa fantástica. E vai embora o time do Asa. Fez a linda jogada, olha o Asa buscando os espaço ali pra linha de fundo, tentou tocar, não tem ninguém ali, hein? Fica ali e olha o contra-ataque. Olha a balada. defesa do goleirão do time do Asa. A bola não para lá e cá. Jogo bom demais. Essa decisão é o sub-14 para você acompanhar direto de Marcel Alagoas. E as emoções da Marcelo Camp 2024. Chegou chegando, pede a falta. É falta em cima do camisa 50 e do Asa, William. Aí tem bola pro o time do Asa. Vai autorizar, portanto, aí a arbitragem. E lá vem ela. Olha a batida por cima. Subiu ali de cabeça. Teve ali a chegada. O 12 tentou tales tá de cabeça. Corta ali o Tauan. E lá vem. Bola para o time do Asa. Tentou girar de perna esquerda, não achou nada. Olha escapou cappole. Viu Agrimac? Vai embora no ataque. Tenta fazer a feita. Achou aqui alguém do lado esquerdo. Vai com ele com seu camisa 15, portanto o time aí com o John Kennedy. Ajeita, risca para lado, tenta fazer a finta, boa jogada. Chama alguém para trabalhar, dá o um toque de primeira, na boa, na categoria. E o torcedor tá lá na bancada fazendo uma festa linda, vamos juntos. Bateu de longe a defesa dele, do um Daniel Ferreira, camisa 181. Ah, agora sim, né bom. Esse cantão para o time do Agreemac, ali vai ajeitando a Aranondinha. E vai para cobrança. Vai tentando chegar mais um golzinho. Bola para a área. Sobe ali. O Asa faz a marcação. Deu bote o camisado. Não a tanto o Leanderson. Lateral para o time do Asa. E vai para cobrança. Lavei por cima. Sobe de cabeça. Corta o time do Agreemac. Briga pelo meio. Ajeita com a sua carteira esquerda, faz a pinta, procura os espaços, gira um pouquinho atrás do lado esquerdo. Vai tentar achar os espaços. O time do Asa achou o caminho lá do lado. Ali com ele, com o Leanderson. Ele vai embora. Chama alguém. Olha o passe. Chega o asa, vai buscar o um golzinho. Linda jogada, bateu pra fora, pra fora, pra fora! Tentou William, camisa 50 para o time do Asa. Lembrando a todos que o Asa tem que chegar aos seus gols, hein? Se quiser chegar na decisão de Churatos, aí 2 a 0. O Agrimac por parte do carrinho, na boa. Corta essa aranolinha. lateral pro time do Agrimac, não tem pressa nenhuma. O Camisa 10 aí, portanto, ele, o Caio Luiz, deita pro time do Agrimac. Vai embora, Caio Luiz, na habilidade. Conseguiu recuperar essa bola, do time do Asa. Joga ali pelo meio, gira pro lado esquerdo. Vai embora, ultrapassa e entra no campo do time do Agrimac. Jogo é bom, é decisão. Sub-14 para você. Olha o toque lá chegando de cabeça para cortar a dando Lá vem ela. Escola na boa. Procura os espaços, avança a bola para frente. Vai o Asa buscando. Quem sabe achar a brecha ali, um golzinho. Olha o Asa! Na trave, na trave! Leanderson! Leanderson! Olha a batida! Jogaço! A galera na bancada está a mil por hora nessa decisão! Minha nossa! Que jogo é esse, galera? Jogo bom demais aqui na Arena do Preto! E que decisão entre casa e a grimaca, a e asa! Lá em cá, o jogo não para! Jogo tá demais, jogo eletrizante! Jogo quente, jogo pegado, jogo bom demais! Jogo sem maldade, claro, mas jogo quente, hein? Jogo pegado. Olha o Asa. Vai embora ali pro lado esquerdo. Faz a marcação o time do Agrimar que tenta fazer a pinta entre dois ali. tô aí, o Leanderson. Aperta a marcação. Chegou bem o camisa 14 para dar um bote no João Guilherme. Lateral pro time do Asa. Laveira na unha, Por cima de cabeça. Pressa, corta a defesa. Tenta tirar o perigo. Vem buscar o time do Asa. Tem pressa e o catão, o time do Asa. E vai pra cobrança aí, o Iago. Faz a cobra é essa. Volta ali atrás para ele. O capitão do time do Asa. Volta ali para o goleirão. Para trabalhar o goleiro Daniel Ferreira. E a gente vamos juntos. Toca ali para em pega O um time aí do Asa. Tenta achar um golzinho. Hein? Vai para cima, vai com tudo o Asa. Só não pode deixar a defesa desprotegida. Na batida teve desvio. Cota. Olha só. O Asa brigando o um golzinho. Sai rasgando. Não achou nada. O Asa aperta. E sai quebrando ali atrás. Lateral para a equipe do time aí do Asa. Tem pressa. Lateral para o time do Agremac, né? O Agremac aí. Lá vem ela. Aqui na aqui, bancada virtual. Está aqui, portanto, o Jonathan O William está dizendo: o Caio joga muito. É, o Caio joga muito, hein? Caio Luiz, camisa 10. E vamos para frente. que atrás vem gente. Escola de cabeça o time do Asa. Procuraria a opção, procura alguém. Dá o um passo aqui para o lado. Vê que o time do Agreemac todo atrás se definiu. A batida, TV a bola, ticou em dois tempos, segurando uma boa. E já faz a ligação com o ataque, hein? Vai embora. O Asa tenta se defender de primeira. Tentou girar ali, portanto. E o time do Asa vai para cima, vai com tudo. O Agreemac buscando mais um golzinho. O jogo é lá e cada não para. O futsal para você. É isso, é isso e muito mais. Que festa linda decisão. É o Sub-14 para você da Marcelo Campo 2024. Boa jogada, piscou, pode pintar ali. Linda jogada, defesa do Daniel Ferreira. Se a jogada foi linda, defesa foi também demais. Olha a cabeça da defesa fantástica. Minha nossa, que defesa espetacular do Daniel Ferreira. Duas defesas lindas, lindas demais. No canto direito, no canto esquerdo, claro o goleirão, Olha a batida, prensada no Asa tenta cortar essa bola. Duas defesas, meu amigo. Bola espetacular, viu, bola. Minha nossa Jamil, meu amigo, duas defesas gigantescas, hein? Minha nossa. Aí o um tempo pra todo mundo bater aquele blá blá blá, hein? Ah, foi pedir o um tempo ali, professor. Lucas Alisteu e Glauber. Do time aí do Asa. O time do Agrimac tem o Lucas e tem o Vilela. Que decisão é essa? Que jogo fantástico! Jogo lindo, jogo bom demais, galera. Na Arenouro Preto no campo 2. Você vai cumprindo tudo ao vivo. Sub-14 Asa e Agrimac. O Bruninho será é que tá dormindo, mano? É. A gente vai juntos. E aí todo mundo vai batendo papo ali, portanto, aí eu tô vivo. Jorge, são os atos do jogo. Ainda tá voltando as equipes aí, portanto. Jogo pegado, jogo bom. Decisão linda demais. Na Arena Preto do Sub-14. Nesse domingo, às 16 horas e 54 minutos. E vamos juntos. A organização Eduardo Canuto. Na Campo 2024. E quatro. Hashtag massa, é massa. Vamos juntos. Vai buscar no um time do Asa ali. Volta para sua defesa. Toca ali para o Pepe que vai sacando com seu camisa 5 ali. Portanto, tenta dar um bote. Ali, portanto, o Pedro Henrique. Corta ali o garoto da equipe do time ali. O João Guilherme para o time do Agrimac. O Waza vai dar pressão agora. Não tem outra opção de cabeça. O goleirão pede calma. Está jogando ali atrás ele o Jadson. E vai pro ataque o Agrimac. Arrasta para o lado. Tenta fazer a finta. Chega o time do Waza para dar o combate. Jogo bom demais. A decisão. Grande final no Sub-14. Tentando dar o um toque ali para o lado. Chegou bem rasgando. Ali, portanto, vai começar lá o goleirão ele e o Jadson. E vai para cima o time do Agrimac buscando, quem sabe, chegar um terceiro gol. Enquanto o Asa vai brigando, quem sabe achar o seu golzinho. É decisão do Sub-14. Que jogo bom, hein? Jogo bom demais aí. Tem o Jarbas pra Cobra, sua Camisa 6. Meta essa bola lá a área. Corta a defesa do time do Asa. Vai olhando se tem alguém para receber um pouquinho mais atrás. Toca do lado esquerdo o time aí do Agrimac com ele, com o garoto Tauan. Dá o um toque à frente, não acertou o pé do jeito que ele queria. Olha o Asa se aproximando, olha a tabelinha. Chegou na hora exata para dar o combate. Aí portanto, camisa certa o Serginho. Aí para frente, ajeitou no peito da categoria. Vai embora o agrimak Tentou fazer a fita na hora exata. Deu uma certa aí, portanto, o Iago. Que é o catão do time do Asa. Olha o Aguimar que conseguiu recuperar essa bola. Passou, chegou ali Iago. Olha a batida por baixo. O catão ali é escanteio, hein. Escanteio para o time aí. Do Aguimar aqui. Escanteio, Você tá chegando aí, já se inscreve no canal, já dá o um like legal, galera. Jamil, o nosso câmera, man. Bola tá lá o nosso extraterrestre nos equipamentos da Super Lá vem ela. Lá vem, por cima. Subiu de cabeça. É o Sub-14. Decisão ao vivo, galera, no canal da Slap 7 TV. E a gente vamos acompanhando juntos essa festa linda diretoria de Maceió Lagoas. É a festa do futsal, 7 galera. Aí chegou ali para dar o combate. Vai lá o goleirão começar tudo de novo. Vai começar por de novo o goleirão ali. Tem mais um escanteio. Tem escanteio. Vamos juntos. Lá vem ela. Lá vem por cima. Vamos acompanhando juntos essa festa belíssima do Futebol Setaragoano. Olha o passe. Na bolha o Agrimac. O goleirão estava atento ali no gol. E vai para frente. Tenta achar o caminho. Protegeu ali. Portanto ele fez a parede ali. O Tauan. E tem bola importante para o time do Agrimac. Para começar tudo de novo ali atrás. Restando 4 minutos de jogo. O time do Asa. Tem dois gols para tirar aí em quatro minutos. E o Agrimac buscando mais um golzinho para tentar matar o jogo. 2 a 0 nada é impossível. Mas o Agrimac tenta se defender como pode, o Asa não chega o seu gol. Corta essa bola, estica essa bola para frente O Asa, de cabeça, escora, olha o Asa. Para batida, para fora, se essa vai no cantinho esquerdo ali, ela vai para dentro, hein. Arriscou ali, a Bola passou que passou. E a gente vamos acompanhando juntos, galera. Toca aqui do lado, recebeu essa bola aí o, o Jarbas. E vai pra frente. Olha o time do Agremar na hora exata chegou por baixo lá o capitão, ele. O Iago. Tem escanteio pro time aí do Agremar 2x0 fez o jogo, vai tentando. Quem sabe chegar ali, quase girou. Vai começar o goleirão ali, Daniel Ferreira. A bola não para, é lá e cai, hein? É decisão da grande final sub-14. O Asa buscando gol. o gol. Magrinha aquele fazer o um golzinho para matar a partida. Restando aí dois minutinhos de partida para o final do jogo regulamentar. E a gente vamos juntos. Que decisão é essa, galera? Chegamos aí, portanto, a 18 minutos e meio. Resta no um minutinho e meio. Bola para frente, que atrás vem gente. Sobe ali, escora, bota no chão. Tentou ajeitar essa bola, briga por ela. Vai embora, para o time aí do Agrimac. Toca de pé em pé. O Asa retoma. Vai embora com ele, o garoto aí o um Jabas. Na boa, tentou tocar essa bola ali pro lado dele. Ali o garoto Cauã. Só pra ele corrigir, é o Leanderson. Pro time do Asa. Tem cobrança lá, o um Camisa 6 o Gabriel Henrique. Olha o Asa de cabeça. Conseguiu. tocar a tela ali o Daniel Ferreira. Vamos corrigir aqui. Foi o goleiro Jadson. Olha a batida do Daniel Ferreira. Vai buscar ali com pressa. E a gente vai juntos, galera Volta ali atrás Lembrando a todos que estamos aí No canal da Slap 7 TV, galera De longe Arriscou aí, portanto, pelo agrimar Que ele, o Camisa 6, aí o Jarbas, hein Querendo surpreender o goleirão ali atrás O Daniel Ferreira goleirão do time, olha só, o Asa Gol Do Asa Fazer a festa! Pra botar o seu time aí na esperança de fazer a festa! O asa tá vivo no jogo, galera! Aí, portanto, o Aquile Rafael Camisa 11. Bota a né, redondinha do Dia pra dentro. E faz a festa. O Leanderson tava chegando ali. Deu o toque. O Akili Rafael faz a festa pro seu time. O Asa tá vivo do jogo, galera. O Asa vai pra cima com ele. Vai embora trabalhar com aí o Akili Rafael. Olha o passe. Bateu. Travando ali. Tenta fazer a pinta pro Cruzeiro. Espaço aí. Tentou chegar. Na lateral ali pra equipe. do, do Akili Mac. Um minuto de acréscimo. Temos aí o um minutinho. O Asa buscando um gol para chegar ao gol do empate. Vai na luta. Vai na vontade. O Asa vai para cima, o Asa vai com tudo. O time de Arapiraca vai buscando, quem sabe o um golzinho para empatar. Passeio dentro do time do Agremar, que o Agremac tenta se defender como pode agora. Olha o Asa, gira essa bola para o lado esquerdo, lado esquerdo aqui tentou cortar a bola. Gira, tira para fora. Bola um pouquinho. É isso que eu tenho pro Asa, pressão do Asa. Vai lutando, buscando quem sabe o um empate no jogo. Lá para frente, tentou escorar, sai rascando ali. E portanto, é bola pro time do Agrimac. Finalzinho de jogo aí, 20 segundos pro fim da partida. É um minutinho um de acréscimo, diz aí a arbitragem. Toca do lado, vai embora um Asa. De pé em pé vai chegando, tenta fazer a pinta. Recupera o Agrimac. E vai no contra-ataque buscar o jogo para matar o gol. Matar o jogo, passou! Ali o Daniel Ferreira, fim de partida! O Agrimac é campeão, sub-14 diante do time do Wasa! Num jogo fantástico! Olha a peça do torcedor do Agrimac! Agrimac é campeão 2014 da Macio Cup 2014. Nesse jogo fantástico, o time do Asa TV, Daniel Ferreira, Antônio William, Antônio Ed, Gabriel Henrique, Diego, Aquile Papael, autor do gol. Leanderson, William, Thaleson, Iago, Coluna e José, Professor Lucas, auxiliando com Aristeu e Glauber. O time do Agrima que é campeão, subir de 14, sub 14 com o com o Juan, com o com Nicolas, com Pedro. João Pedro, com o Indri, com o Pedro Henrique, com o Tauan, com o Jabas, com o Victor Gabriel, João Guilherme, Serginho, Caio Luiz, John Kennedy, Maicon Gabriel, professor Lucas e o Vilela, são eles os comandantes. Está aí, portanto, a Grimac é campeão 2024 da Amazão Cup, galera. Agradecendo a tudo e a todos, um grande abraço e tchau, tchau, planeta! はあ